sua família. Maquinaram, planejaram tudo, mas não adiantou. Não adianta pelejar contra o projeto que nasceu no coração de Deus. E quem afronta esse Deus não fica vivo nem pra contar história. Eita glória, sua família tem dono. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, pastor. Bom dia, amados. Amados queridos, inscrevam-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe para ajudar outras famílias com essa palavra de hoje. Esse hino diz que o inimigo já tentou de tudo para destruir sua família. E o grande alvo do inimigo é exatamente a sua família. Porque você sabe que quando Deus começou a história do homem, ele começou com a família, na formação de uma família com Adão e Eva. E o inimigo foi lá no Éden atrapalhar, aleluia, esta obra de Deus. E hoje não é diferente. O inimigo entra de todas as formas para atrapalhar as famílias. Eu vi ontem um vídeo mostrando como está a situação das drogas nos Estados Unidos, em alguns estados dos Estados Unidos. O país mais evangélico do mundo sendo devastado pelas drogas. A repórter mostrando quilômetros, a Cracolândia, em São Francisco, quilômetros. Os governos se formam e têm como alvo principal a destruição da família. É triste isso, é lamentável. E nós sabemos que, mais do que nunca, nós precisamos nos revestir. De quê, pastor? Do poder de Deus. Nos revestir do poder de Deus para poder lutar contra todas essas armadilhas, aleluia, que o inimigo tem armado. Verdade. Porque nunca na história você viu tanto as crianças serem afrontadas, a sua inocência sendo ameaçada, crianças levadas a tomar decisões terríveis, como se já não bastasse as marcas tão profundas de pessoas tão sofridas. Você sabe disso. E os governos não ajudam. Os governos não ajudam. Tanto os municipais como estaduais, federais, os governos de outros países trabalham junto com um grupo de pessoas que querem destruir a família. E hoje ser pai e ser mãe não é fácil. E a família está sendo afrontada porque o inferno tem se levantado para destruir a família. E como é que eu vou combater isso, pastor? Nós vamos combater com oração, com, aleluia, jejum, com busca, com consagração. É dizendo minha família de Deus, como está dizendo esse hino do Nabuque da Monique. Aleluia. Minha família de Deus, consagrando a sua família a Deus. Deus ama a sua família. Deus deseja que a sua família viva bem, viva feliz. Deus criou a família para ser unida, protegendo e fortalecendo cada membro dessa família. A família unida é guiada por Deus e é uma grande bênção. Os laços familiares, eles são fortes. Deus, ele abençoa a família de quem é fiel a ele. Faz esta família crescer, se fortalecer. E é um grande privilégio ter a sua família aos pés de Jesus Cristo. Aleluia. Os pais devem ensinar seus filhos sobre quem é Deus e que somos todos filhos de Deus. Honrar seus filhos para que eles honrem os pais e especialmente a Deus. Todos devem ajudar na educação das crianças, porque nem todas as famílias são felizes. Afinal de contas, ninguém é perfeito e membros da família podem machucar outros membros e às vezes fazer coisas até piores. E nós precisamos nos revestir do poder de Deus para termos visão de águia, porque muitas vezes a família está sendo agredida pelo celular, pelo tablet, pelo computador, e a mãe nem está sabendo. Quando ela cuida, já é tarde. Hoje o inimigo veio para dentro das nossas casas através do celular. Verdade. Através dos filmes, através de pessoas mal intencionadas, usadas pelo inferno, tentando corromper a inocência das crianças. E nós temos que vigiar. Já vimos pessoas na internet dizendo que tem que se infiltrar nas salas de aula, se infiltrar nas escolinhas das crianças para poder fazer aquilo que eles desejam fazer, destruir a inocência para acabar, aleluia, com a família. Verdade.
Cenas tristes a gente vê nas cracolândias da vida. Jovens que faziam faculdades, que estudavam, que estavam fazendo cursos profissionalizantes, estão jogadas hoje nos vícios, entristecendo o coração dos seus pais. Veja o que Josué disse no capítulo 24, no versículo 5. Se, porém, não agrada a vocês servir ao Senhor, escolham hoje a quem irão servir. Se os deuses que os seus antepassados serviram, além dos seus Eufrates. Além do rio Eufrates? Do rio. Não tem rio, não, Ian. Não, mas é o rio Eufrates. Está falando do Eufrates, o rio egípcio. Ao dos deuses amorreus, em cuja terra vocês estão vivendo. Mas eu e a minha família serviremos ao Senhor. Aqui Josué disse: vocês decidam hoje. A decisão é minha. É da pastora Jossanete, é sua. A quem você vai servir? A gente viu recentemente um vídeo que deu a maior polêmica, viralizou na internet, uma mãe no aniversário da filha, com roupa transparente, dançando, rebolando. Ridículo aquilo, horrível. Sendo um péssimo exemplo para sua filha. E todo mundo apedrejou ela, porque o que ela estava fazendo realmente desonra a família dela. E ela veio se justificar dizendo que aquilo tudo era normal. As pessoas estão vivendo hoje como se tudo fosse normal. E não é normal, meu irmão. Tudo que o diabo quer que você pense que é normal. O diabo lhe ataca, ataca a sua família e quer que você ache que é normal, que isso hoje é assim mesmo. Não, hoje não é assim. Deus sempre foi Deus e sempre será Deus, e Ele não se deixa escarnecer. Nós precisamos entender isso. Se nós queremos a nossa família na presença de Deus, a primeira coisa a fazer é nos consagrar a nós mesmos. Um pai e uma mãe que é um péssimo exemplo para os seus filhos, eles estão levando eles para o caminho do mal. Aquele que não é leal a Deus vai levar seus filhos a também não serem leais. Olha o Salmo 103, versículos 17 e 18. Mas o amor leal ao Senhor, o seu amor eterno, está com os que teme, e a sua justiça com os filhos dos seus filhos, com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. Você está vendo Deus dizendo que o amor leal dele está com os que guardam os seus mandamentos, com aqueles que preservam a aliança de Deus com eles. Qual é a aliança? Você sabe qual é a aliança de Deus com você, comigo, com a pastora Jossanete? Está aqui na palavra. Está aqui na palavra. Eu vou ler aqui em 1 Coríntios capítulo 11, quando Jesus fala na aliança dele conosco. 1 Coríntios 11, a celebração da Santa Ceia, ele diz: semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento, a nova aliança eterna no meu sangue. A aliança de Deus é quando você recebe o sangue de Jesus para lhe purificar de todos os pecados. Aleluia. E você é fiel a essa aliança. Muitos pais: o que foi que eu fiz? Eles dizem: o que foi que eu fiz? Meus filhos estão perdidos, estão nas drogas, estão na prostituição, estão nos vícios. O que foi que eu fiz? Você quebrou a aliança com Deus. Se você mantém a aliança, seus filhos retornarão, porque é uma promessa de Deus. Aceita o Senhor Jesus, salva a ti e tua casa. O fato de um filho seu, uma filha sua, se desviar dos caminhos não é motivo para você abandonar Deus, é motivo para você permanecer mais firme. Porque você passa a ser o ancorador, o porto seguro dos seus filhos. No momento oportuno, eles vão voltar e vão encontrar em você a pessoa que eles buscavam. Aleluia. Lembra do filho pródigo? Que saiu, gastou tudo que tinha e foi comer as bolotas dos porcos. E quando ele estava comendo as bolotas dos porcos, é semelhante àquele que sai para o mundo e está vivendo no pecado. Aí o que foi que ele disse? A Bíblia diz que ele caiu em si. E quando ele caiu em si, ele disse: nem os empregados do meu pai comem a comida dos porcos. Aleluia. Vou voltar para a casa do meu pai. E quando ele voltou, foi morto um carneiro cevado, foi colocado um anel, que é a autoridade, sobre o seu dedo, sandálias novas, roupas novas. Então, se o seu filho está vivendo, a sua filha está vivendo fora da presença de Deus, mantenha-se firme. O pai do filho pródigo estava no lugar. Quando o filho voltou, a Bíblia diz que ele estava vendo o retorno do filho.
Ele correu e o abraçou. Seus filhos que estão nas drogas, estão no pecado, eles lembram de você se você é uma pessoa santa. Eles vão dizer: meu pai e minha mãe não são assim. Meu pai e minha mãe são bênção. Na casa da minha mãe tem alimento, tem palavra de Deus. É para lá que eu vou voltar. Aleluia. Veja aqui o Salmo 127, versículos de 3 a 5. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Como flecha nas mãos do guerreiro, são os filhos nascidos na juventude. Como é feliz o homem que tem a sua aljava cheia deles, não será humilhado quando enfrentar seus inimigos no tribunal. A palavra está dizendo que os nossos filhos são herança. Aleluia. Herança é aquilo que Deus nos dá por toda a eternidade. Então nós temos que cuidar bem disso, porque foi Deus que nos deu. Ninguém é mãe ou é pai por acaso. Às vezes eu vejo as pessoas dizer assim: eu namorava, engravidei, foi um filho indesejado. Pode ter sido indesejado para você que pensa assim, mas para Deus não foi. Foi concebido por Deus, foi permitido por Deus. Então receba seus filhos. Aleluia. Com amor, como sendo heranças do Senhor, para que Deus possa operar maravilhas na sua vida. Porque Deus, Ele nos dá um tesouro. Filho é um tesouro, uma filha é um tesouro. Mas se nós não soubermos guardar, cuidar, os piratas vêm e levam. Entenda, por pirata, o diabo vem e leva. Os pais que não perdem tempo em aconselhar seus filhos, em direcionar conselhos a ele, em amá-los, em conversar com eles, estão dando a oportunidade dos traficantes adotá-los, do mundo do crime adotá-los, do mundo do pecado adotá-los. Se ele não encontra no seu pai e na sua mãe um campo de diálogo, ele vai encontrar lá no campo pecaminoso pessoas que vão ouvir ele e que vão dar a ele exatamente aquilo que ele quer, que é a atenção. Nós temos que conversar com os nossos filhos e dar a eles, aleluia, acima de tudo, o sentimento que nós somos amigos leais, verdadeiros dos nossos filhos. Amados, você às vezes está dizendo: é tão difícil. É difícil. Mas sabe quando é que começa isso? Especialmente quando os cônjuges não se amam, quando o homem não ama a mulher não ama o homem. Olha Efésios 5,33, o que é que diz? Portanto, cada um de vocês também ame a sua mulher como a você mesmo, e a mulher trata o marido com todo o respeito. Aleluia. Tratamento com respeito é tratamento com amor. Um filho que vê seu pai xingando a sua mãe xingando seu pai, chamando de desgraça, de miserável, de não sei o que é que ele vai entender? Que ele também não precisa respeitar. Vai entender que o seu pai ou a sua mãe não tem valor. E isso vai causar um mal-estar muito grande no coração dele, porque os pais são sustentação dos filhos. Aleluia. Se você age assim, corrija a sua vida, mude seu pensamento, para amanhã ou depois você não vê seus filhos nas cracolândias da vida. E você está chorando, se lamentando, porque isso aconteceu. É necessário ter visão de reino de Deus para entender que há um Deus preparando um lugar para você e sua família. E a intenção de Deus é que você realmente vá para lá com a sua família. Sabe para quê? Para morar na Nova Jerusalém. Você sabe que as mulheres sofrem muito, porque elas são colunas da casa. Elas choram, oram na presença do Senhor, pedindo a Deus proteção para suas famílias. E a palavra de Deus vai dar um recado para os pais e para os filhos. Veja o recado de Deus para os filhos em Efésios 6, 1 e 2. Filhos, obedeçam aos seus pais no Senhor, pois isso é justo. Honra teu pai e tua mãe. Este é o primeiro mandamento com promessa. Primeiro mandamento com promessa de Deus, de bênção. Deus diz: se você honrar seu pai e sua mãe, você terá vida longa na terra. Glória a Deus. Veja Efésios 6,4. Pais, não irrite seus filhos, antes crie-nos segundo a instrução e o conselho do Senhor. Crie seus filhos na instrução e nos conselhos do Senhor, quer dizer, na palavra do Senhor. Provérbios 22,6. Instrua as crianças segundo os objetivos que você tem para ela, e mesmo com o passar dos anos, não se desviará deles. Aleluia. Ontem,
Na distribuição do almoço dos moradores de rua, nós vimos uma jovem de 31 anos, triste, falando da sua vida, do seu fracasso. Esta jovem, eu e a pastora vimos muitas vezes o marido dela trazer os dois filhinhos dela para passar o dia com ela na rua. Ela pegava a marmitinha, a quentinha para ela, para os filhos. Os filhos ficavam o dia todo no meio do sol, nas calçadas, com ela nas praças. Hoje eles cresceram, estão cuidando de suas vidas e ela continua no sofrimento. E ontem ela me mostrou os pulsos dela, as pernas todas cortadas dela se automutilar. Aleluia. Eu fiquei com a dó dela muito grande, que ela pediu um exame, um eletro da cabeça. E ela dizendo, eu errei muito na vida. Fui lésbica, sou viciada em crack, a minha mãe me abandonou, a minha mãe mudou de casa e não deixou nem o endereço, eu não sei nem para onde ela foi. Ela não quer nem me ver. E ela é uma mulher marcada pelo abandono daquela que lhe trouxe a vida. Meu Deus, que situação. Como é feliz o filho, a filha que diz, hoje eu vou almoçar com a minha mãe, vou jantar com a minha mãe. Hoje eu vou levar minha mãe e meu pai no médico. Hoje é dia das mães, é dia dos pais, hoje é o aniversário do meu pai e da minha mãe, vou lhe dar um presente, vou visitá-los. Meus amados, isso não tem preço, nós temos que amar a Deus e agradecer a Deus àqueles que têm isso, quando você vê histórias como essa que eu acabei de contar. Nós precisamos ensinar os nossos filhos a linguagem do amor, e a linguagem do amor está exatamente na palavra de Deus. Olha o que diz Deuteronômio 6, versículos 6 e 7. Que todas essas palavras que hoje lhe ordeno estejam em seu coração. Ensino-as com persistência a seus filhos. Converse sobre elas quando estiver sentado em casa, quando estiver andando pelo caminho, e quando se deitar e quando se levantar. Aqui a palavra está dizendo para você ser persistente. Persistente. Aleluia. É aquele que não desiste. Porque hoje, muitas vezes, você quer falar com seu filho, mas ele quer o celular, ele quer estar no celular, quer estar num joguinho. Porque você habituou ele no celular para você poder ter tempo livre. Mas está dizendo, seja persistente em tirar o celular no momento de conversar. Em dizer, nós vamos conversar. Nós vamos orar, vamos agradecer a Deus que nós temos um Deus. Aleluia. E olha a palavra de Deus para os filhos em Provérbios 1, versículos 8 e 9. Ouça, meu filho, a instrução de seu pai e não de desprezo o ensino. E não despreze o ensino. E não despreze o ensino de sua mãe. Eles serão um efeito para a sua cabeça e um adorno para o seu pescoço. Aleluia. Olha o que é que fala aqui, olha, em Provérbios 11, 29. Quem causa problemas à sua família herdará somente vento. O insensato será servo do sábio. Fique com essa palavra no seu coração. E nunca é tarde para você mudar a história. Nunca é tarde para você começar a trabalhar a sua família da maneira que Deus quer. Vá para a Bíblia, para a palavra. Aleluia. Aprenda com Deus como conduzir a sua família. E nós vamos agora orar. Ora, espere pela nossa família. Aleluia. E pela sua família. Verdade. Pedir a Deus proteção. Dizer, Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Sim, meu Deus. Nós sabemos, Pai, que tem muitas mães que dizem, como eu gostaria de poder mudar a história. Como eu gostaria de escrever uma nova história. Mas, Deus, o que nós sabemos é que o Senhor é o Deus da restituição. Aleluia. Tu és o Deus que reescreve a história, que começa uma nova história. É, Paizinho. Tu és o Deus que não coloca o ponto final, mas Tu és o Deus que coloca ponto e vírgula e começa a escrever uma nova história. Jesus. Oh, Paizinho querido, Deus amado, começa hoje a escrever uma nova história na vida das famílias que nos acompanham. Oh, Pai, toca os corações. Sim, meu Deus. Corações dos filhos, dos pais, dos avós, dos tios. Toca, Senhor. Toca, Deus, preserva a família, Deus. A Tua santa palavra diz que as portas do inferno não prevalecerão contra a Tua igreja. Então, Deus, abençoa. Abençoa, Pai, Tua igreja. Blinda as famílias, Deus. Expulsa, Deus, os demônios que tentam destruir as famílias. Em nome de Jesus. Deus, e que todos aqueles, Pai, que trabalham contra as famílias,
recebam a tua justiça, Pai. Os que estão tentando destruir a inocência das crianças, que o Senhor, que é um Deus justo, possa julgá-los e dar a eles o que eles merecem. Faz assim, meu Pai. Tem misericórdia das nossas crianças, dos nossos filhinhos e filhinhas. Protege-os, guarde-os. Protege-os, Senhor, daqueles que são maldosos, pedófilos, mal intencionados. Pai, nós pedimos em nome de Jesus Cristo que o Senhor guarde a família debaixo da tua santa proteção e determine a teus anjos, Deus, a destruição de todos aqueles que se levantam para destruir as famílias. A essa mãe que está triste, que escuta essa oração, está dizendo: é tarde. Mostra que nunca é tarde quando recorremos ao Senhor. A essa mulher que está vendo seu casamento se acabar, que o Senhor mostre para ela que tu és o Deus que ressuscita sonhos, que reescreve história, que restitui a felicidade da família. Enche, Senhor, do teu poder, do teu amor a todos. E abençoa, Pai, todos que nos ajudam a fazer esta obra. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa, Deus, os que têm, Senhor, votos e propósitos com esta obra, todos que oram por ela. E nos ajuda, Deus, a sempre pregar a verdade. Doa a quem doer, porque a tua palavra é a verdade. Abençoa todos que se inscrevem, todos que compartilham esta mensagem, todos que fazem a tua obra junto conosco. É o nosso pedido, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Glória a Deus. Muito bem, amados, queridos, a gente vai fazer o coraçãozinho cheio do amor, apaixonado por Jesus e por você. E a gente se encontra daqui a pouco no culto do lar, com a permissão de Jesus Cristo. Beijo. Compartilhe, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, mande essa mensagem para o maior número de pessoas que você puder, porque você vai estar ajudando essas pessoas a ouvir a palavra de Deus e dar um novo rumo em suas vidas. Oh, glória. Amém. Continue orando, esperando e confiando. Beijo. Oh, glória. Espírito Santo.